salva a mensagem que aqui eu vim passar. Pra quem acha impossível algum dia conquistar. Guerreiro, e tô com espada em punho, transformo em texto certo tudo que é. Novamente esse vídeo aqui, deixa o like que é muito importante. Tô aqui hoje com o Adriano. É nóis, meu irmão. E com o Aranha. Eba! Ô, para com isso, mano. Não tá legal. Às vezes, ó, eu vou morrer, hein? Eu vou morrer agora, galera. Se eu morrer, eu vou ganhar. Dá o like no vídeo, se inscreve no canal. E eu chego... Ah, mano, ia pular. Os caras tá com levitação, velho. Ó, vocês estão roubando, hein, mano? Eu tô roubando de quê, meu irmão? Ai, meu irmão. Pô, o cara não faz nem a intro do vídeo dele. Tu viu isso, Aranha? Aqui é assim, parça. Aqui é o vídeo aqui, ó. Tô aqui com o Aranha, com o Adriano, todo mundo. Aqui é assim, Adriano. Rush. É mesmo? Uhum. Aranha, protege ele aí que eu tô pegando umas poções boas. É impossível ele morrer do jeito que ele tá agora. Duvido. Cadê ele? Cadê ele? Impossível. Não, eu ainda vou fazer um bagulho aqui, ó. Pronto. Vai ficar de slowness ainda aí, ó. Ah, é isso, estraga a visão, né, meu amigo? Eu não vou conseguir nem correr, ó. Então, aí ele quer cagar e sentar no meu vídeo. Deixa eu ver aqui. Aí, ó. Deixa eu ver aqui, velho. Tenta se afogar, Pedro, vai. Não morro, né? Briguei, Wilson. Ó, lembrando, galera, eu tenho 3 vidas, tá? Em 10 minutos de vídeo. Então vamos supor, se em 10 minutos eu não morrer... Não, na verdade, não. Caraca, eu tô meio bugado. Ó, é o seguinte, eu tô dando poção aqui. Galera, é o seguinte, ó. Eu tenho 3 vidas, tá? Então vamos supor, se eu morrer uma, é um ponto pra mim. Se eu morrer outra, 2 pontos, ganhei. Só que se em 10 minutos eu não morrer, eles ganham. Para, Adriano. Não sou eu, é o Aranha que tá jogando que nem desesperado. Por que você tá fazendo isso, Aranha? Ah, é que eu tô nervoso. Minerar tá um nervoso. Pouquinho, né? Tomara que eu encontre um Creeper. Coitadinho. Tá ligado que Creeper não perdoa, né? Mas a gente tem espada pra isso, né, meu amigo? Pra matar o Creeper, né? O Aranha procurando um Creeper, que roubo! Que isso, mano. Ô, galera, eu não tô gostando disso que vocês estão fazendo, viu? Muito fora da lei. Não tá, não? Não. Ó, se em 10 minutos eu não... Não, na verdade eu não tenho vida não, galera, desculpa. Se em 10 minutos eu não morrer, eles ganham. Então, tipo assim, eu não tenho vida. Pelo amor de Deus, tô ficando louco, nem mais sem meu vídeo. Deixa eu ver aqui. Para com isso, Adriano. O cara tá ficando slowness. Nossa, aí, tô parecendo aqui um... Caraca, mano, eu não vou... Galera, tá difícil. Vou tirar slowness daqui, meu irmão. Para, Aranha. Não tô fazendo nada. Você tá jogando poção. Já parei faz tempo. Eu também parei. Olha quanta coisa. Olha, eu tô com Regenerator, Slowness, Resistência. Ah, Adriano, para, você não pode. Ué, por que não? É pra você sobreviver. Quebrando minhas coisas, não pode. Ué, por que? Ué, minha fornalha, eu tô sobrevivendo no jogo aqui. Ladrão, mano. Aí tentando também. Tentando pular, lá. Ah, mas esse cara roubou. O Ramê aonde? Não pode, mano. Eu tenho que minerar, jogar o jogo, filho. Sai fora. É alô, é roubo? É roubo. joga. Você falou, Aranha? Joga. Beleza. Aí é roubo. Não é legal. Ó, o Pedro caindo devagarinho, devagarinho. Igual um passarinho. Que coisa bonita. Igual vai um descer, passarinho. O que foi, Adriano? Vai ficar descendo aí? Vou. Oh, obrigado, vai ajudando aí. Vai ajudando. Boa, vai ajudando. Vai! Eu não. Tu vai ficar preso, eu vou ganhar 10 minutos. Mas você é meu anjo, mano. Você tem que me salvar. Não, eu não sou anjo nenhum, meu amigo. Ah, galera, tá impossível morrer disso aqui, véi. Pode vir, Pedro. Pode descer bastante aí. Ó, não é pra quebrar a parada, hein, Adriano? Papo reto. Não tô quebrando, mas pode descer bastante aí que tá... Aranha, puxa ele pra cima no TP, vai. Não, não, não pode, não pode. Não, não sério. Por que não pode? Não pode, mano. Não é assim também que funciona. Aí você tá abusando. Mano, que... tô salvando ele aqui, hein. Não, Adriano. Adriano, se ele continuar descendo a caverna aqui, tava cheio de creeper. Matei tudo. É mesmo? Ah, os caras tá favelando. Lado sim. Não pro outro. Ai, meu Deus. Calma. Diamante! Vai, encontrei diamante! Eu tô chiando tudo aqui, Pedro. Deixa eu pegar diamante, para, não quebra não, sério. Daí não tem graça. Não tem graça? Não. A graça é fazer você ficar tristinho? É ficar raivoso? Não. Ah, meu marido. Essa aqui é a graça, não é não? Aonde você encontrou diamante? Aqui ou cego? Aqui? Nossa, mano. Ou é aqui?
Nossa, velho. É ali que tu encontrou o diamante? O cara tá ferrando meu jogo, mano. Oh, que isso. O Pedro não vai conseguir morrer de jeito nenhum, velho. Nossa, sentei 5 minutos. Ah, eu vou morrer. Como? Como? Eu vou achar um creeper, ou você me puxa lá pra cima, eu vou achar um creeper aqui. Tu não vai achar? Não vai achar. Vai na frente, cara. Vai na frente que eu tô de olho nele. Tô aqui, tô aqui. Achei o creeper. Matei. Ele tá brigando com o zumbi. Mata o zumbi. Matei, droga. Curei o zumbi. Tá, não, deixa eu morrer, véi. É só curar o zumbi, é só curar o zumbi. Jura? É. Ele vira o quê? Joga a poção de Stunt Heal. Haha, eu sou Aranha Master, jogo Minecraft. Calma, eu preciso... Ele voltou, oh, ele puxa... voltou, Aranha. Me puxa lá pra cima, pô. Eu não. Continua aqui. Sobe você. Aranha, ferrou! Quê? Ele tá no meio de creeper! Na verdade, eu não sei, não tô enxergando nada. Matei a caveira. Cadê ele? Não vale da TP. Cadê ele? Não sei. Eu tava com ele. Ele tá no shift. Calma que a gente vai achar ele. Ele tá no shift. Morri! Morreu. Nossa, 1-0. Que 1-0, parça? Tá dele. Ué, você acabou de falar que tem que ganhar duas vezes. Não, vocês têm 10 minutos. Em 10 minutos vocês vão me matar, eu ganho. Eu gente, errei. O cara mesmo falou que era matar duas vezes. Eu errei, eu falei no vídeo que eu errei. Sai fora, já ganhei o vídeo. Acabou. Já ganhou nada. Já ganhei. Ai, meu amigo, ó. Perdeu, aceita. Vocês é muito ruim. Tá bom. Perdeu. Aranha, como você se sente ter perdido, mano? Muito triste, vontade de chorar, vou comer pizza. Olha, que vida. Nossa, que ele tá triste assim, mano. Eu tô brincando. Você queria tá triste assim, Adriano? Para, eu queria cara também, meu. Cara chato, velho. Galera, seguinte, vou finalizar o vídeo por aqui. Mais uma vez, eu sou o campeão, né? Dá like que é muito importante, se inscreve no canal. 3 vídeos por dia, 11 da manhã, 1h30, 4 horas. É nóis, olha isso, mano. Que bonitinho. É isso aí, dá um tchau aí, Aranha. Uhul, dá um tchauzinho, Adriano. Tchauzinho, Adriano. Valeu, galera. Ó, tamo banho, junto. Ó, falou, é nóis. E tchau, tchau. Consegui. Meu Deus. Oi, tudo bom? Bom, se você tá vendo o vídeo até aqui, por favor, deixa o like no vídeo que é bem importante. E se você perdeu algum vídeo, aqui do lado tem o último vídeo do canal. Então assista o vídeo depois de ter assistido esse, lógico, né? Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Minhas redes sociais estão aqui embaixo. Deixa o like, como eu disse, e... tchau!